chegando na Fazenda Patos. Pra sensação, tá chegando no local que foi palco uma das grandes tragédias do cangaço. Eu estou me preparando, atirando aqui emocionalmente o impacto desse lugar, né? Porque é uma das maiores tragédias. É uma das que mais me comove. Não é só uma, é tanta coisa, são tantos fatos, mas esse é um dos que mais me comove, o que ocorreu com essa família. Então eu estou aqui meio que me preparando aqui psicologicamente, porque eu sou muito sensível e me sensibiliza muito essa história. E vocês? Na expectativa também. Você, Paulo? Eu estou muito curioso. Já vi muito em vídeo e agora senti que eu vou estar vivendo aqui o momento, né? Para me transportar para o túnel do tempo. É isso aí. E a Marcela está aqui servindo de motorista. Falei direito. Pessoal, estamos entrando aqui na Fazenda Patos. Foi palco de um dos momentos mais trágicos da história do cangaço. Meu amigo, estamos entrando aqui na Fazenda Patos, que foi palco de uma das maiores tragédias do cangaço. O que, você diz aí pra gente que está chegando aqui? Aderbal, primeiro eu quero agradecer a você pela oportunidade que nos deu de vir aqui mais uma vez. Nós já viemos à Fazenda Patos e achamos isso aqui um lugar, além de místico, é um lugar histórico e, para quem gosta de cangaço, é um ponto imperdível. Venham para cá. Aderbal, vou dizer uma coisa. É uma coisa que eu sempre tive muita vontade de fazer, porque eu li sobre a história, inclusive no teu canal. Saber que aqui uma família foi trucidada, degolada, né? E as cabeças enviadas para Piranhas como uma resposta às cabeças do Lampião e dos que morreram, né? É uma coisa que a gente já sente uma aura, eu já estou me arrepiando aqui. A gente, para chegar, tem essa dificuldade, imagine eles, né? Imagina, né? Maravilha, vamos entrando aí. O que você sente em estar chegando num local como esse? Olha, entrar na vida do cangaço, de verdade, eu acho que é visitar os pontos onde aconteceram os fatos, entendeu? Eu acho que aqui é que demonstra realmente o que aconteceu. A literatura, ela diz uma coisa, e a gente vem aqui no local para... Nada como pisar no solo, se, né? Se pisar no solo, certificado do que realmente aconteceu e sentir o clima, do que acontecia naquele momento, naquela época, o que aconteceu, entendeu? É isso aí. Bívio, você já veio aqui inúmeras vezes. Sente alguma coisa ainda quando vim aqui na Fazenda Patos? Estavam discutindo agora o custo de uma mentira. É verdade, né? Ninguém podia imaginar, né? Pois é. É isso aí, estamos entrando. Pessoal, estamos agora literalmente, podemos dizer, desembarcando aqui na Fazenda Patos, na sede, na casa da fazenda, onde a família de Domingos Ventura foi literalmente trucidada pelo cangaceiro Curisco. A casa vai ser reconstruída agora, vai ser feita uma minissérie contando a história do cangaço. E breve, essa casa finalmente vai estar totalmente restaurada como era na época. O nosso amigo Almir está aqui fazendo as imagens de drone. E é legal porque a gente tem uma visão geral da geografia, da vegetação. E um drone realmente faz toda a diferença quando a gente está querendo conhecer bem uma região, uma localidade. E fica aí o nosso agradecimento aí ao nosso amigo aqui, voando. E cadê o drone aí, ó? Pronto. É isso aí, a tecnologia unindo aí para a gente possa aprender e conhecer um pouco mais da história. Rapaz, isso aí que o amigo aqui acabou de falar, as pessoas que vinham caminhando para a morte. É, isso aí. O sentimento deve ser o pior possível. Foi, né? Uma morte antes da morte, uma, né? Morreu duas vezes. As pessoas morreram duas vezes, né? Exatamente. Então a gente se põe no lugar deles, eles indo como se fosse um corredor da morte, um Auschwitz da vida, né? Caminhando, sabendo que não vai ter escapatória, né? E pior, sendo inocentes, ele tendo a plena consciência que não fizeram nada e morrer injustamente. A gente se senta aqui, eu tô me sentindo assim, dessa forma. Ele nem sabia porque tava morrendo. Talvez, né? Talvez ele nem tenha falado. Pois é. Ele nem sabia porque tava morrendo. Pessoal, esse local que a gente tá é onde as pessoas eram trazidas para literalmente serem mortas. Então, a gente até tava, a gente falando aqui no caminho, imagine o terror dessas pessoas indo lá da casa onde a gente estava para cá, caminhando, sabendo o que ia acontecer. Mas o primeiro talvez até não, mas o segundo em diante... Não, mas eles sabiam.
sair de... uma coisa é saber e uma coisa é ver o primeiro. É, sim. Quando chegava aqui e encontrava, né? Ou seja, o desespero era terrível. A história do cangaço, é por isso a gente tem que saber pontuar uma coisa. O que eu vou dizer aqui, às vezes até muita gente não entende. Mas o cangaço não é cultura. O cangaço é uma história de sangue, suor e lágrimas. O que é cultura do cangaço é o que está atrelado a ele, que pertence ao homem do sertão. É a música, é a comida, é o chachado que Lampião já adaptou, é a maneira de viver, é a valentia, e não o cangaço em si. O cangaço de cultural não tem nada. Quem é que quer ter uma cultura dessa? Eu não quero. Ou seja, o cangaço não é cultura. Então eu acho que muitas vezes, na maneira às vezes das pessoas se expressarem, é por isso que tanta gente critica. Você está falando de cangaço de cultura, cangaço é cultura da Edicuni. Não é mesmo, não. O cangaço é uma história de violência única e exclusivamente. Então, sempre que a gente for pontuar isso, é bom a gente ressaltar isso. A gente não idolatra nada de relacionado à violência do cangaço. Mas as coisas do homem do sertão que o cangaço vivenciou, viveu, e graças ao cangaço se tornou conhecido em todo canto. Porque foi o cangaço, através dos livros, da televisão, do cinema, que levou a história do homem do sertão, né? Principalmente todo nordestino, antes de tudo, um forte. Isso é uma realidade. E era aqui que eles eram mortos. A gente não cultua o banditismo, por quê? Porque hoje, essas quadrilhas, né, organizadas que invadem as cidades, fecham, explodem bancos, estão sendo chamados de novo cangaço. E quando a polícia chega e extermina, eu mesmo, infelizmente, né? Eu digo isso assim porque eu sei que não é o meu lado cristão, mas a gente vibra, né? Então, talvez, se nós vivêssemos nessa época, a gente também não ia estar achando o Lampião um herói. Não, de maneira alguma. Um Robin Hood, né? De maneira alguma. A gente não compactua com a safadeza, com o banditismo, né? Então, mas é a história. Eu venho atrás da história. Porque isso aqui, como os americanos, eles cultuam o faroeste, que tinha aqueles assaltos a diligências, tudo, por que não valorizarmos, né, nossa história? Exatamente. Né? Tá aqui, a diferença do cangaço, dos cangaceiros para os bandidos americanos, por exemplo, Jesse James assaltava banco. No Nordeste do Sertão não existia banco. O único banco que eles foram foi lá em Mossoró, cidade grande, que ele não sabia que era daquele jeito, enfim. E aí deu no que deu, foi um erro de cálculo dele, digamos assim. Mas a história do cangaço é que você disse, é violência. E na minha opinião, a única coisa que se assemelha, quando se diz o novo cangaço, é no terror que a população passa quando é invadida. Porque o resto é totalmente diferente. Modos operantes, maneira de viver, o cangaceiro era nome, vivia no meio do mato, estilo de vida era outro, enfim. Eu acho que a única relação que tem é o terror que a população passa, né? Então o medo... É como eles diziam para a gente, o sertanejo que a gente conversou. Você não sabe o que é você estar na sua casa e chegar um monte de homem armado até os dentes, com a caatinga, como ele dizia, que você sentia ao longe, cada um com o olhar mais feio do que o outro. O cara chegava, lhe pedia alguma coisa, você ia dizer não? Ou seja, muitas das pessoas que foram coiteiros de Lampião não foram por livre e espontânea vontade, não. Foram pelo terror. Imagina, você está na sua casa, chega um beirama da vida e ele pede uma coisa, você vai dizer, não dou não, vou pedir ali. Quem fazia isso morria literalmente. E o pequeno pagava com a morte. E o grande com fazenda queimada, gado morto, cerca derrubada, quando tinha cerca. Enfim, era um negócio sem proporções. Isso aqui já é da época. Essa lagoa aqui que dá o nome da Fazenda Patos. Aqui a gente já chegou aqui várias vezes, principalmente final de tarde, que tem pato e marreco aqui dentro. E a gente já pegou, eu já peguei ele aqui com água aqui transbordando e já cheguei aqui, tá só areia. Eu também. Fazer o mandado do patrão.
chegar no Via Balinha, que muitos tentaram e não conseguiram, não. Olha aí. Pessoal, a gente está aqui em Entremontes. E aqui é o local onde a gente encontrou o bordado melhor do Brasil. Verdade. É verdade? Verdade. Como é o nome da senhora? Meu nome é Lourdes. Aí, dona Lourdes, demora quanto tempo para aprender a fazer uns pontos desses? Rapaz, se tiver força de vontade, é pouco tempo. Aprende ligeiro. Aprende ligeiro. Aí, tá vendo? Boa tarde. Depende de ter força de vontade. É isso aí. Obrigado. Nada. Tem uma igreja aqui para você vai correr. Diga aí onde é que nós estamos, amigo Ross. Entremontes. É Zezé de Cândido, o irmão de Duval. É. A bodega era dele, né? Era dele. E Pedro de Cândido é a casa ali para baixo. Vamos lá depois. Aqui era de Zezé de Cândido, né? A casa do irmão de Duval. Pessoal, aqui a gente está no interior de uma casa histórica. Quem morou aqui foi um irmão de Pedro e Durval. E hoje em dia é um centro de artesanato. Então, você chegando aqui em Entremontes, não deixe de vir conhecer aqui o artesanato da cidade. Com certeza, vocês que gostam de uma coisa bem regional, e aqui em Entremontes é conhecido nacionalmente como um dos melhores bordados do Brasil. E aí, meu amigo, o que você diz aqui do artesanato de Entremontes? Sensacional, até porque é da minha terrinha, Alagoas, né? Mas sou suspeito para falar, mas é muito importante você aliar a cultura da história com a cultura do comércio, né, das tradições locais, e muita coisa bonita, né, representando o cangaço, representando a tradição local. E é muito importante, né, a gente movimenta o comércio, movimenta o turismo, e a gente leva uma lembrancinha, né, porque a gente fica recordando das coisas boas, que tudo foi bom aqui, a gente leva na mente para sempre e materialmente para as nossas vidas. É isso aí, valeu! Meus amigos, eu estou aqui em Entremontes e eu estou aqui ao lado de uma neta de um personagem que viveu a história do cangaço. Eu vou deixar para ela mesmo se apresentar e dizer de quem é que ela é neta. Oi, pessoal, eu sou neta de Adalto Félix, um dos coiteiros de Lampião. Né? Teve na Grota do Angicos na quarta-feira de manhã, antes de Lampião ser emboscado, ficou esperando meu tio, que era o irmão dele, Manuel Félix, né? Que também tinha ido a Piranhas para comprar um resto de tecido, linha e agulha. E naquele dia, Lampião pediu que ele esperasse, né, aguardasse o Pedro de Cândido, que estava em Piranhas comprando os alimentos, para depois eles comemorarem, já que iria embora no dia seguinte. E meu avô, devido a outros contratempos, acabou não ficando lá, né? O que graças a Deus, porque senão tinha morrido também no dia. É muita história, pessoal. E ainda tem mais. Ela é guia de turismo e também é o quê? Sou professora de história, guia de turismo e cordelista, aonde eu também tenho toda a história do cangaço, né, em poema. Eu recito toda a história em um poema cronológico da entrada de Lampião até o dia de sua morte. Gente, quando vocês forem a qualquer lugar que tenha a história do Brasil, história do Nordeste, a gente tem que procurar os descendentes dessas pessoas e os colegas pesquisadores de cada lugar. Hoje mesmo eu tô com um aqui comigo, ó. Amigo Rossi. O amigo Rossi, ele é da região lá de Propriá. Então, quando vocês viajarem, procure essas pessoas de referência. E agora vamos ouvir aqui o verso que ela vai dizer pra gente. A todos vocês eu peço um minuto de atenção. Na história do Virgulino, o famoso Lampião. Nascido em Vila Bela, atual Serra Talhada, o menino não sabia o que o destino lhe reservava. Viveu em uma época onde o pobre não tinha vez. O poder político falava alto, onde os coronéis eram reis. Muitos não tinham alternativas quando algo acontecia. Ao procurar os seus direitos, a polícia não se envolvia. Foi assim que Lampião entrou para o cangaço, no grupo do senhor Pereira, rebanho de cabra macho, fazendo um movimento conhecido como cangaço. O senhor Pereira se ausentou por problemas de saúde, deixou Lampião no comando, homem de confiança e atitude. Na cidade de Água Branca, fez o seu primeiro ataque, invadindo a casa de Dona Joana, baronesa da cidade. Na cidade de Mossoró, acabou recuando, a população com o prefeito estavam todos esperando, tendo assim chuva de bala contra Lampião e seu bando. Em sua passagem na Bahia, uma surpresa lhe esperava. Conheceu Maria Bonita, que
que ainda era casada, mas ele a convidou e ela sim aceitou, para virar sua amada. Lá na Grota de Angicos, o massacre aconteceu. Lampião Maria Bonita e mais 9 cangaceiros com tiros ali morreu. Lampião foi morto pela Volante Alagoana, ao comando do Tenente João Bezerra, delegado de Piranhas. Se foi herói ou bandido, cada um tire sua conclusão. Foram alvo de um sistema, que infelizmente não acabou não. Os coronéis continuam, tá tudo mais modernizado. Antes grandes fazendas, hoje apartamentos sofisticados. Estão matando e roubando mais do que a época do cangaço. Porque a arma mata, mas a caneta mata muito mais. Hashtag cangaço, e é isso aí. Valeu! Quando eu trago um amigo a Derbal, só trago para algo desta vez.